agora iremos atravessar o famoso túnel da Mantiqueira, né? E essa travessia aí nos levará até a cidade de Passa Quatro, já no estado de Minas Gerais. Já consegue observar no início do túnel muita umidade e vegetação nas paredes, tanto do lado direito como do lado esquerdo do túnel. Escorre bastante água devido a muita infiltração que há aí no interior de todo o túnel. Mesmo com a iluminação que a gente está utilizando, a gente tem que tomar muito cuidado porque tem muita umidade em toda a extensão do túnel e isso forma uma lama em cima dos dormentes e também faz com que o trilho fique escorregadio. Então, o Francisco ali, ó, tá indo devagarzinho ali, tomando bastante cuidado para que não ocorra um acidente. Conforme a gente vai se distanciando, mais escuro aí vai ficando o interior do túnel, tá vendo? E aqui, do outro lado, é do lado mineiro. O Francisco aqui na frente achou alguma coisa aqui, vamos dar uma olhadinha. São alguns buracos aí, ó. Não sei como não saiu o morcego daqui dentro, né? Principalmente nessa escuridão. Aqui, ó. Não sei, na verdade, aí o que era, né, guardado aqui, ó. Tem dos dois lados, ó. Tanto de um lado quanto do outro. Olha a escuridão, pessoal. Tá vendo? Escuridão. Chamou bastante atenção, ó. A sombra. E olhando aqui, ó, pessoal, olha o que eu encontrei. No meio de toda essa escuridão, tanta umidade, entre os dormentes, um cogumelo branco, bem escondidinho, né? Como a natureza é perfeita. Triste é isso, ó, pessoal, se deparar, né, com essas escritas ou mesmo pichações, em vários lugares aí que a gente costuma, né, explorar, a gente sempre se depara, né, com esse tipo de coisa. Então é bem triste, né? Um túnel aí tão importante, tem tanta história, né? Além de estar se deteriorando com o passar do tempo, a gente ainda acaba se deparando com escritas, pichações no interior do túnel. Bacana, né? Estamos se aproximando da saída do túnel, muita goteira, legal essa é a imagem. Parece que está chovendo aqui de tanta goteira que cai em cima do túnel. É do lado Minas Gerais, à frente a gente já consegue visualizar a estação Coronel Fulgêncio. Olha que bacana, pessoal! Olha que imagem! Sensacional, né? E pessoal, nós já estamos lá aqui em Minas Gerais, concluímos a travessia do túnel. E aqui, ó, uma placa com muitas informações. É interessante, tá? Legal, né? E aqui, ó, é água para tudo que é lado aqui, tanto do lado do estado de São Paulo como de Minas Gerais, nós temos toda essa abundância. E aqui, pessoal, a estação Coronel Fulgêncio. A estação ela foi inaugurada com o nome de túnel 14/6/1884, devido à sua proximidade, né? Como vocês podem ver. Aqui com o túnel, bem próxima mesmo. E bem antes da Revolução de 32, mesmo durante esta, seu nome foi alterado aí para o atual nome, Coronel Fulgêncio, né? Através aí de uma homenagem, porque foi aqui que ele infelizmente veio a falecer. Então é ali, ó. Depois nós vamos até ali, vamos fazer mais alguns registros aqui, ó, a parte do túnel, da entrada.
dia da inauguração dessa linha, teve a presença de uma pessoa muito importante, nada mais nada menos que Dom Pedro II e sua comitiva. Além da inauguração da linha, ele também teve aí a oportunidade de percorrer os 998 metros de extensão de todo o túnel da Mantiqueira. Só que fora não está fácil, confesso que preferia estar andando no interior do túnel, que lá está bem mais fresquinho, apesar da água na cabeça, mas não tinha esse sol aqui escaldante, né? Então a gente já está se aproximando aí da estação Coronel Fulgêncio, também vamos dar uma paradinha para descansar, beber uma água. Chama bastante atenção a quantidade de água que tem nessa região, né? Deixa eu ver, ó. A fauna e a flora aí realmente agradece, porque você pode ver que é uma água bem transparente, ó, passa aqui por debaixo do trilho e segue. É que será a ponte onde iremos beber uma água e também abastecer as garrafas aí para que possamos seguir viagem. Em cima da ponte, vocês podem observar, tem uma capelinha de Nossa Senhora da Aparecida. E olha o que eu achei, pessoal, parece um trenzinho puxando um vagão, mas bem diferente aí do que eu já vi até hoje. Tudo fechadinho, com vidros, lembra até uma Kombi. Vou tentar mostrar para vocês o lado de dentro, olha que legal, todinho em torno aí de vidro. Eu não sei o nome, se você souber, deixa nos comentários. Tem uma iluminação na parte de cima, bem diferente mesmo. Aqui tem a placa indicando o túnel da Mantiqueira. Nós estamos aqui bem perto da estação Coronel Fulgêncio, que é o ponto final do passeio turístico do trenzinho que sai lá do centro de Passa Quatro, vem até aqui a estação e assim ele retorna para a cidade. Então espero aí ter um dia a oportunidade de também fazer esse passeio. Aqui mais água em abundância, né? Local realmente fantástico. Tem um madeiramento bem antigo, a gente vê aqui no centro dos trilhos tem um madeiramento ali à frente, ó, um maquinário manual onde era feita a transposição aqui, ó, era feito manualmente a transposição dos trens aí, né? Aqui, ó, puxava a alavanca e assim, né, fazia a transposição. Realmente imagina com sol e chuva fazendo esse trabalho, bem complicado, né, pessoal? Em 2014, graças à atuação da ABPF Regional Sul de Minas, a estação foi totalmente restaurada e voltou a ter vida, né? Com o trem que sai lá do centro de Passa Quatro e segue aqui para a Serra da Mantiqueira. E aqui é o ponto final do passeio, onde também foi montada uma exposição fotográfica sobre o trabalho da ABPF e filmagens também que foram realizadas no trem, como minisséries da Rede Globo, Med Maria e JK, comerciais do Boticário e o filme Gonzaga de Pai para Filho. Então, é todo esse acervo, ele encontra-se aqui dentro da estação. Não sei dizer para vocês quais são os dias de exposição, mas acabou também se tornando um museu. Então, olha que legal, né? Fizeram a restauração e aproveitaram e também fizeram do local um museu. E a estação possui esse pino, que é um pino girador, para que as locomotivas de auxílio aí pudessem retornar para a cidade de Passa Quatro de frente, no qual ainda existia, o fosso e o pivô, que é esse local redondo aqui onde fazia todo esse trabalho. Thank you.
Paranaense, do lado mineiro. Agora estou na rodovia Cardeal Mota, no marco, né, que representou aí a Revolução de 1932. A gente vê uma réplica de uma espingarda, né? Ali também tem uma réplica, um capacete militar, e aqui a cruz, né, que faz toda a representação. Então, esse marco ele foi inaugurado em 30 de outubro de 1983, na época da gestão, né, do presidente Tancredo Neves. Essa homenagem aos militares aí, né, que infelizmente perderam as suas vidas, né? Então aqui, ó, tem vários dizeres, né, homenageando aí os militares da época. Então isso está bem colado aqui a rodovia, bem na divisa do estado de São Paulo com Minas Gerais, né? Uma referência aí também seria o mirante da Garganta do Imbaú, que está bem próximo já do lado de São Paulo. Então é isso aí, pessoal, né? Eu agradeço aí para quem ficou assistindo o vídeo até agora. Se não for inscrito, se inscreva, ative o sininho, compartilhe, isso é muito importante. Muito obrigado e até o próximo vídeo.